aqui, a princípio eu não sabia. Depois que a gente foi ver que era uma parada antes do túnel do Aqualine. Já estamos em cima do mar, a estrada já tá passando bem dizer, em cima do mar. E ali na frente a gente não sabia o que era. A princípio não sabia, mas depois que a gente chegou lá, parou, Será que é bem que a Skytour? gente viu que era uma parada, né? Torre da. Aquele topo mais alto. Ó, Haneda, ó, o avião tá descendo. Pousando aí. Outro no aeroporto. Agora que a gente vai se ligando lá, que tá chegando numa Ah, parada, a gente parar cuidado, pra ver né? o que Então que não é. dá ver, né? Mas é bonito, né? Como é que É, foi? o tiozinho japa tá. Nem ele não sabe também. Daqui a pouco a gente vai descobrir lá, ele Eu tá. tô. Ó, o tio tá saindo aqui, tá falando aqui, tá saindo tudo. Olha! Ele até perguntou se tava Olha, filmando. tira aquele navio. Navio tão velho. É Esse descansar tio era um também, barato. né? É lugar de descansar. Olha lá, os Eu aviões. acho que Tá dando tem. ruim ali. Tá muita nuvem, não dá Nossa, pra ó, ver aquele agora. avião já tá pousando, outro avião já tá pousando, né? Dois aviões, seguida, pô. Ei, tio. Quer parar aqui pouquinho, né? Muita nuvem, não dá pra ver ali. Tô Ou vendo entra, ali. hein? Pode? Ele perguntou se podia parar. Então, tio, pode. Ele perguntou se podia Ué, parar pra gente isso aí saber o que que é que túnel? é. Estranho. Ó, aqui procurar é túnel, Olha lá, ele sabe que tem um túnel lá na frente, mas aqui é essa o parada antes, né, do túnel. Amélia vai embarcar que hora, lugar Amélia? de descansar. Que hora que a Amélia ia embarcar mesmo? Ó, meio-dia 40. Daqui a uma hora. Ah, daqui a pouco. Cara, nós estamos em cima do mar, meu. Tem noção que O que é é isso? essa parada aqui, hein? Você olha pro lado, só vê água, cara. Não sei o que é isso aqui, mano. Aqui é o carro grande. Nós estamos parando agora. A gente já vai descobrir o que que é já. Vixe, que negócio doido. Tem lugar de parar aqui? Vamos parar? Vamos. Agora já parou, né? Agora que já entrou. Olá, ó. Bonito, hein? Legal daqui de cima. Então. É medonho pra caramba. Olha só mar ali em volta. Ficou balançando. Eu pensei que você tá balançando O túnel é mais à frente dessa parada. E eu gravei o negócio. Sim. lá, depois eu vou mostrar. Tô Ei, louco. tio, tá cheio da grana, hein? Não. Este mês é desconto o salário. O bom de sair com o tio é que ele, como ele é japonês. A gente não esquenta a cabeça, né? Se precisa Oi. perguntar alguma coisa. Aí. Bonito, né? Ah, eu não sei o que que é aqui. Primeiro preciso saber o que que é. Vai. Ah, é grande. Como
uma caverna. É ali, ali na frente. Ali. Descansa, mano. Descansa, ué. Comprou um ninho ali. Eu esqueci de comprar lá no Narita, né? Eu falei pra pessoa da Narita, né? Ah, eu vou no Narita. Então tem que levar uma coisa. Vamos subir. Vai descer. Foi um passeio bem legal aqui, viu? Essa parada foi bem... É bem legal a hora que a gente conheceu aqui, tem umas lojas de conveniência, vende coisas aqui. Parece um tipo mini shopping, digamos assim, né? E aquela visão, né? A gente tá em cima do mar, né? E dali de cima, ali desse fundo que a gente tá indo agora, dá pra ver lá bem lá na frente, vai dar pra ver o túnel onde passa ele, que é embaixo do mar. O legal é que eu gravei isso aqui, eu editei aqui pra mostrar a parada antes e depois eu vou colocar o outro vídeo que eu filmei na hora que a gente passou dentro do túnel, por dentro do mar. Olha, é muito louco isso, cara. Eu nem esperava, assim, foi um negócio que a gente achou de repente. Nós fomos em Tóquio levar uma senhora que tava indo embora. E né, no caminho, a gente fez esse caminho, nunca tinha passado por aqui, né? O tiozinho aí, o tio Japa, ele, todo mundo chama ele de tio, ele é tio de todo mundo. E a gente tá com ele e ele gosta de passear, né? E a gente gosta de ir sempre com ele nos lugares, assim, ele gosta de passear, ele é uma pessoa muito divertida. E aí ele quis fazer esse caminho assim pra gente conhecer, né? E aí ele me mostrou o túnel, eu já tinha ouvido falar, mas eu nunca tinha vindo, né? Primeira vez. Mas foi legal ter parado aqui, ó. Agora a gente vai ver a visão de cima, lá na frente. A gente vai ver onde que passa o túnel no mar, lá na frente. Aqui é a parada que é um pouco antes. Aquele que ó, em cima da de nuvem, aquele que é Tokyo Skyline, não é? Sky Tour, não é? Bem longe aí, não. Olha lá, ele tá. Vai dizer. 634 metros. Ah, 634 metros, ele tá falando que está lá na frente, que é o túnel. Ali na frente, a gente tá olhando onde o túnel passa, ó. Nossa, mas tá muito longe. Lá, é túnel, é embaixo da... Lá embaixo do mar, ele tá falando aqui. Aí, aquele. Ah, lá embaixo. E a gente vai passar por ele já. É o aeroporto. E o aeroporto fica perto, ele tá falando aqui. Bonito, hein? Olha, cara, você olha em volta só vê água. Nós estamos numa plataforma em cima do mar, praticamente. Como se fosse, né? Em volta, ó, é só mar. O tempo tá meio nublado, né, hoje. O tempo tá meio chuvoso. Ó, as japas tirando foto. Olha o estilo delas. Bom. Ó, o pessoal fica ali filmando, tirando foto. Época de feriado, né? Essa época aqui é a época que o pessoal passeia muito e vai pros lugares, né?
E essa parada aqui enche de gente, né? Porque o pessoal que tá viajando sempre para por aqui. Isso, eu fiquei de cara a hora que eu vi isso aqui, viu? Muito legal. Eu já vou encerrando aqui. E na próxima eu já vou mostrar o túnel. Aí vocês vão ver como é que é o túnel. Bem comprido. Eu vou filmar uma parte dele.